Check mic, 1, 2, 3, check mic. Gonna rap along, gonna rap along. Take the card for fun. Gonna rap along, check mic. Gonna rap along. Pode pôr aqui, ó. Nós somos o Keedz, que prazer estar aqui com vocês essa noite. Mal, eu tô feliz. Nossa, não, não. Ele vai entrar lá na outra, né? Boa noite, sangue! Maratona finalizada. Nossa, mas agora é hora, papai, de relaxar um pouco, né?